Okay. Ah, o treinamento tá sendo muito bom, né? Muita organização para chegar nos jogos, a gente fazer o nosso melhor e tenho certeza que a torcida vai apoiar nós e a gente vai fazer um excelente jogo. Ó, Amadeu pede pra mim dominar pra frente, jogar bastante pra frente, chegar no fundo, organizar muito ali a linha de quatro, subir. Tô tentando me adaptar ao máximo e chegar muito na área, fazer bastante cruzamentos. E...